Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. Que a gente traz de moda pra você é da Angel, com muitas peças e na época ótima pra comprar, que são promoção, é isso mesmo, essa palavrinha chama bastante atenção. E a Jana hoje, ela que tem aqui a franquia de Balneário Camboriú, com muitas peças pra você aproveitar. E olha, tem muita coisa legal e ela vai contar pra gente, descontos de montão, né Jana? Sim, a promoção tá bem atrativa, Iris. A coleção de primavera-verão está até 50% de desconto. 50% de desconto? 50% de desconto. Todas as peças da primavera-verão. Que legal. E o legal de aproveitar é porque, assim, ó, estamos numa época quente ainda, então a roupa a gente vai usar e aproveitar bastante. Sim. Dá para comprar vestidos, saias, blusas. Todas as peças do guarda-roupa com 50% de desconto. Muito legal. E também tem algumas peças também de inverno, que as pessoas já podem se adiantar também, né? Isso, a gente tá com um bazar bem legal de inverno, até 70% de desconto. Então, bacana é já aproveitar, porque como o calor tá bem rigoroso, o inverno também será bem rigoroso. Então, tem tricôs a partir de R$69,90. Tricô, gente, que são aqueles casaquinhos, né, gostosos, uma lã boa, de qualidade, que isso também a gente tem que valorizar bastante, que não adianta às vezes a gente pagar barato numa peça, né, e que vai usar pouco. O legal é que os produtos da Anjo, além de ter a exclusividade de estampas, né, são os preços que a gente vai agora aproveitar e também a qualidade do material que é utilizado. Exatamente, e além dos tricôs, a gente tá com casacos de inverno, trench, tudo de lã batido a partir de R$99,90. Gente, é hora de aproveitar. Bom, Jana, condições de pagamento, cartão de crédito, isso a pessoa pode usar? Como é que funciona na loja? Sim, nós trabalhamos com o pagamento à vista e o pagamento parcelado. Pode ser em até 3 vezes, aceitamos todas as bandeiras de cartão. Que bom! E olha, pessoal, então, já que a gente tá falando em promoção, a gente vai ter a ajuda das meninas do blog Cadê Meu Blush para montar os looks e ver o que você vai encontrar aqui na loja, com aqueles preços que a gente gosta bastante.
Oi, pessoal, eu sou a Débora e esse é a Elô, a gente é do blog Cadê Meu Blush? E hoje estamos aqui na Angel para ajudar vocês a escolherem peças na hora de comprar na promoção. Bom, a primeira peça que nós escolhemos foi esse vestido com estampa de cavalo, porque a estampa vai continuar em alta no inverno. E colocando uma meia calça, vai poder usar bem nos dias frios também. A gente acrescentou o cardigan, que aqui na Angel está em promoção, que nos dias frios de inverno, a gente pode colocar uma jaqueta de couro por cima dele e depois, quando chegar em ambientes fechados, tira e tá bem quentinho ainda. Bom, separamos mais um look que vocês podem reaproveitar no inverno. Essa é uma saia de couro, ela tem esses detalhes em zíper bem lindo, que alonga a silhueta. Ela dá pra usar, ser usada também com meia calça no inverno. E as camisas, essa aqui é uma camisa de seda, um tecido fino. É fácil de usar no inverno e também no verão, dá pra arregaçar manga. Dá pra usar ela aberta com uma regatinha por baixo. Além da camisa ter esse tecido fino, ela tem esses detalhes em pérolas nos botões, que deixa tudo mais romântico. Então, uma camiseta de botão, são várias possibilidades que vocês podem usar, tanto no inverno quanto no verão. Esse look a gente fez um super achado, que é a calça de couro fake, que no inverno usa muito, e essa daqui ainda ela é toda trabalhada numa estampa diferente, então sai daquele couro liso e óbvio que encontra em vários lugares, né? Aí a gente colocou essa blusinha estampada, que é muito legal que no inverno dá uma cor daí, e agora comprando na promoção vai usar ainda no verão e depois pode reaproveitar. E pra fechar, aqui na Angel também tem vários suéteres em promoção, que são uma ótima escolha porque pode ir por cima do look só para proteger aqui as costas. E vestido dá para jogar um cachecol, então é super útil tanto na primavera como no inverno. Bom, meninas, mais um look para vocês reaproveitarem no inverno. A gente colocou uma camisa escura com uma calça clara, que nunca tem erro. A gente pegou essa camisa com estampa de flor. Ela é super fofa, dá para colocar um suéter por cima e deixar só a golinha de fora para usar no inverno, nos dias de frio mais rigoroso. E no verão também dá para usar ela abertinha, com uma regatinha, como eu já falei na outra. A calça skinny, ela tem uns detalhes destroyed aqui, que estão super em alta. Ela é skinny, justinha, dá pra dobrar a barra pra dar aquela alongada na silhueta. Bom, pessoal, nós ficamos por aqui e essas foram algumas das nossas dicas para uma compra consciente na hora das promoções. E não deixem de acessar o nosso blog cademeublush.com. Tchau!
kinks.